Oi, meus amores, tudo bem com Não é vocês? Eu espero que sim. pra queimar. Hoje estamos aqui. Ó, a Isa, fala oi, Isa. Oi. Gente, hoje eu vou estar aqui acendendo fogão de lenha, ó. E vou estar fazendo um lambedor de abacaxi com algumas outras ervas, gente, pra gripe, porque aqui em casa tá todo mundo gripado. O Ismael tá o pior que tá, né? Tá bem ruinzinho. Né? E eu preciso fazer aqui pra ver se a gente toma, porque a gente já tomou xarope. Não, eu tô até rouca. Tomamos já, ele tá tomando bastante xarope, coisa, mas não tá melhorando, não. Então vamos tá fazendo, vou tá fazendo um xarope hoje aqui e vou tá mostrando pra vocês. Aqui eu coloquei algumas ervas. Tem uma que eu esqueci o nome dela, mas depois eu lembrar eu falo. Mas aqui eu coloquei açúcar, água, cortei o abacaxi. Eu vou tá mostrando pra vocês. Um cubozinho, coloquei açúcar e água, e vou colocar aqui também hortelã, tá? Alfavaca, também coloquei uma aqui, pra ver se, em nome de Jesus aí, dá uma boa melhorada nessa gripe aí que tá pegando todo mundo aí, gente, a geral. Ó, a Isa tá até tossindo aqui já, ó. Tá todo mundo tossindo, o Ismael, o bichinho tá até fraco, de tanto que tosse, a noite toda. Então eu vou estar fazendo aí, vou estar mostrando pra vocês. Eu já vou virar a câmera pra mostrar pra vocês aqui a panela, né? As coisas. Tô acendendo fogo, vou mostrar pra vocês também. Rapidinho acende, gente, com óleo e... Tô usando aqui, ó, cartelinha de ovo, que é rapidinho pra pegar também. Ó, já pegou já. Tá acesinho o fogo. A Isa mandando beijo pra vocês aí, ó. Né, Isa? Tá com saudade do pessoal, Isa? Uhum. É, gente, a Isa tá com saudade de vocês aí, ó. A Isa também, né, Isa? Uma gripe, né, filho? Uma tosse, né? Vou virar a câmera, gente, vou mostrar pra vocês aí, ó. O fogo já tá aceso. Nunca mais eu me lavo de tossi. De tossi, né, filha? Vou estar mostrando pra vocês, tá bom? Vou virar a câmera. Gente, ó, tá vendo? Ó, pegou rapidinho. Eu coloco assim, ó, gente, ó. Tá vendo? Aí eu coloco óleo, no instante pega. E a madeira tá sequinha também. Então é rapidinho. E eu vou usar só o fogo da frente. Vou tampar o de trás. Acho que eu vou fazer diferente. Eu vou pôr só nesse aqui, ó. Porque ele vai cozinhar o dia todo aqui, não precisa queimar a panela não, gente, ó. E aí eu vou tá tampando esse daqui, ó. Tá vendo? Ó, gente, ó. Tá vendo? Eu cortei o abacaxi em cubozinho. E aí, ó, tem algumas ervazinhas ali, ó. Você pode tá colocando hortelã. Tá vendo? E aí depois eu vou mostrando pra vocês como que esse vai ficar, tá bom? E o fogo, ó, tá todo vapor. Ó, gente, ó, o fogo tá bem aceso, tá? Agora eu vou tá só alimentando ele ali e vou deixar ali cozinhar aí, tá bom? O tempo dele aí, né? E conforme for ficando, eu vou mostrando pra vocês, tá bom? E meus amores, olha eu aqui de novo. Deixa eu mostrar pra vocês como é que tá o andamento do xarope aqui, gente, ó. Olha como reduziu já bastante. Tá vendo? Xarope de abacaxi, olha só, já deu uma boa reduzida. E ó, gente, já coloquei aqui uma costela de boi no fogo, ó. Mas o foco hoje é o lambedor aqui, gente, ó, o xarope aqui, ó. Tá bem reduzido, vocês lembram que tava meio de água, né? Mas olha só como é que tá, o fogo tá, ó, muito bom. Daqui a pouco ele tá pronto e eu mostro pra vocês, gente.